Rapaziada, eu vou adiantar a parte 2 do Bobô Balões. Mas foi duas lá, temos aqui um balão da Tamo Junto, um balão solar. Agora na preparação. A preparação ali embaixo também. A galera tá chegando. Botando tendo aqui. Vou esperar.
pronto, uma mão mandando daqui. Vai ser culpa pro. Pra ser trabalhar. Com medo de dar. Agora, deixa ele sair, fica agarrado com o cabelo. Deixa ele mais alto. Só o cabelo. Só o dia 26 de janeiro. Aí, ó, tamo junto, né, Neto? Eu de trás já só vi a bolinha acesa passando na minha cabeça lá assim, entrou em direção à ponte. Bota agora não, só pra deixar ela no sol. Hein? Ah. Eu esqueci o adesivo de colocar no balão. Bota aqui, ó. Bota o mandinho. Aqui já tem durex, hein? Tem dor. A gente tá aqui na banca. O restante aí, deixa eu ver se é o sul. Seis e meia. Bota o balãozinho aqui em cima. Deixa solto. Tá entendendo? Porque se tu prender numa, vai dar diferença. Vai dar diferença, vai ficar de lado. Ou procura a central ali. Não, deixa solto. Eu acho que já podia ir liberando esse balão. O problema é a força, assim, eu tô dizendo que se o sol esquentar mais, ele fica mais forte e sai. Não, mas aí atrapalha mais ainda. Depois de quantos anos soltando balão na minha revoada? Faz tempo, né? Cadê o porco do Juan? Aí fala pra cara, não vou levar o 4,50 não, o cara da turma viajou, mas vou levar um 3,50, papapá. Forrest Gump, ó, pra contador de história, gostei da camisa, muito bonito. Quer cortar aqui, Júnior, fazer isso antes? Não levanta não, meu amigo. Quase. Levanta não. Não tem esse peso. Não tem, ela é leve. Eu, quando eu peguei a banheira, eu logo vi que não tinha 10 mil. Eu falei, porra, não é possível. Thank you.
Aquela bandeira que caiu lá naquele dia. 5 metros. Você tenta também trazer a bala pra cá, vai melhor. Olha isso, cara, olha isso. Ela não veio no chão assim com velocidade, não. Não, solta. É muito pesado. Aí, ó. Ô Léo, dá uma pressão no maçarico dele, pode largar que ele vai morrer. Já vi aí. Dá só uma aquecida de nada nele. Aí, escuta. Eu já sinto. Sinta por fora ali. Se liberar o balão e ele ainda assim ele tomar uma porrada do vento e descer, eu acho que ele vem no chão. Júnior. Vai. Só a saída dele. Aí, Silvio. As paradinhas. As paradinhas tu faz aí, Silvio. Brilhosa, tu faz. Seu cabrecha, Júnior. Cabeça vai torcer aqui. É, por isso que eu tô puxando essa porra pra cá. Valtinho! Valtinho! Solta aí, tá preso no coisa aí. Aí, no teu. Isso! Puxa um pouco aí. Vem pra cá, Luiz! A gente tá de lado, não. Vem pra cá, Luiz. Pode puxar, Luiz. Tá de lado, não. O meio tá aqui, ó. Onde tá isso? Vai abaixar? Não, o vento tá jogando ele, cara. Deixa ele. Bora no pé, mano. Bora no pé. Pega carinho. Tá bonito, tá certinho. Aí, ó, saiu o balão aí, ó. Dia 26. Olha como que ele tá. Ele não tá. 7:10. Ah, esse vai manter, Léo. Claro que vai manter. Esse tem dúvida aí, Léo? Pegou uns paradores desse aí, ó. Uns paradores. Tá aqui o painel, ó. Aí, pra quedinho. Céu espetacular, ó. Champinha aqui bom, hein, Léo? Só que muito. Bota as coisas no meu carro, Léo. Hoje eu tô substituindo ele. Ah, é? É o soldado mais novo. Até substituto, mano. Que... Pô, tô suprindo aí a necessidade. Tem moral, hein? Tá quebrou também, sabe por quê? Eu não amarrei. Show, cabeça. O vento entrou, ela partiu assim. Que assim você tem que ver. Velha guarda. Pode rasgar o balão. Pode deixar sair nessa pressão não, cara, senão dá ruim. Bala tá meio esquisita, hein? Ele não
não foi lá em casa, não. Eu não ganho, fazendo. Entendeu? É a mesma coisa, entendeu? Aí quando é pra amigo assim, eu tento adiantar dessa forma. Não liga pro maluco, fala com ele que tu é meu amigo, caralho. E vai puxar aí, vai puxar a flâmula. Nada bonito, né? É, porra. É moda antiga esse balão aí. Antigamente era só assim, lá. Só que era de copinho. Não, copinho à noite. Show de bola. Prepara o pé, hein? Não vem lá pra cá, não. Vem, pô. Prepara o pé. Cadê a foto? Isqueiro. Cadê a foto? Isqueiro. Cadê Leonardo? Aí, de cara pro balão aí. De cara pro balão. Aham. Cofrinho tá nele. Cofrinho tá nele, pô. Passou ali ele? Aham. Puxaram um, não puxaram, eu acho. Mais um resgatinho aqui, galera. Balãozinho com a flâmula aqui, ó. Gambalão aí mais uma vez. Aqui em cima aqui, ó. Marechal Rondon, galera. Vamos ver se rola um sorteiozinho aqui. Vai jogar aqui dentro do posto. Vai, Fabiano. Aí, vamos sortear o balão. Arrebão na rua pra sortear. Calma, pô. Não puxa, João. Não puxa! Não puxa não, cara. Calma, não puxa não. Calma. Calma. Os policiais da rua saíram. Se bobear, eles vão parar aqui, mano. Pega aí, salve. Aí, galera, os gatinhos aqui. Vamos sortear aqui o balão, galera. Só conhecido. Graças a Deus, o balão tá inteirinho. Lindo. Aí galera, gambalão aí mais uma vez. Resgatezinho aqui na Marechal Rondon, dando posto. Graças a Deus, o balão tá inteirinho. Vamos sortear agora aqui. Fechar aqui. Grande abraço aí, rapaziada. Mais umzinho hoje aí. Balão lindo.